Vem, eu fico aonde? Vai lá, vai lá. Vem pra cá. O casório do Márcio. Ah, não é noivado, né? Aí o carro de som. Que obra é essa? Oi? Que obra é essa? Que obra qual? Que obra? Movimento. Ah, é noivado, noivado. Ah, tá bom. Valeu. Valeu, amigo. Ação. Chama ela. Chama lá, chama lá. Aline, amor, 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 Aline,
Time is going by so much faster than I'm starting to regret not spending all it with you. Now I am wondering why I've kept this bottle inside. So I'm starting to regret not selling all it to you. So if I have a end, I've gotta let you know. Meu filho, tá bom? Aí, você faz, vem, mas vem aqui. Caralho, não.